Olá, sejam bem-vindos. Eu sou Vinícius Tomazetto, proprietário da Cachaça Porto Brasil, localizado em Porto Feliz, interior de São Paulo. Em 2013, eu tive a oportunidade de trabalhar no ramo da cachaça. Fui convidado por um amigo para fazer parte de um grupo. E aí me despertou esse interesse. Diante desses longos anos, foi amadurecendo e hoje tirei o projeto do papel. A Cachaça Porto Brasil hoje produz a linha de cachaça e alguns licores. Tem um sócio investidor presente aqui com a gente também. E isso aí tudo veio amadurecendo e hoje, graças a Deus, estamos consolidados aí, produzindo uma cachaça artesanal. Na produção da cachaça, a gente precisa de duas composições. O caldo de cana, que a gente produz aqui na propriedade, e as leveduras, que é o que faz a fermentação desse caldo de cana. O caldo de cana extraído, produzido por nós. E as leveduras também, a gente cria elas aqui dentro do nosso ambiente, trazendo para dentro da cachaça um sabor único e inigualável, com o nosso próprio terroir. A cachaça Porto Brasil é elaborada do caldo de cana fermentado e destilado, com as suas próprias leveduras, criadas dentro do nosso ambiente. Ela passa por um processo rigoroso de fermentação, tornando a cachaça mais limpa, mais pura, de algumas propriedades indesejáveis. No caso, essa versão é uma versão amburana. Então, ela passou pelo processo de fermentação, passou pelo processo de destilação, e aí ela foi para um processo de armazenamento. Ela fica lá durante 2 anos para ter todo o trabalho em conjunção com a madeira, no caso, a amburana. Os licores, tanto o limoncello quanto o jequimel, surgiu de uma curiosidade. Os meus clientes vinham em busca da cachaça, e aí as esposas acabavam perguntando, não tem algo assim mais doce, algo mais delicado? E aí foi que eu surgi com esses dois licores, também são inéditos. O limoncello, que é um licor de cachaça de jequitibá, à base de limão siciliano. E o jequimel, que é uma cachaça de jequitibá infundida com o mel silvestre, aqui da nossa região mesmo. A região, nossa, ela é muito rica de hortifruti, ela é muito rica de laticínios, né? Então, quem vier para Porto Feliz vai encontrar várias opções de laticínios, de panificações, né, artesanais, produtos orgânicos, né, hortaliças. E a gente aqui, na propriedade hoje, é a cachaça e os licores. Venham todos conhecer a Rota Gastronômica. Estamos em Porto Feliz, onde vocês vão encontrar aqui diversas opções. Temos aqui a cachaça, temos comidas, temos um drink aqui maravilhoso, preparado pelo jequimel. É uma cachaça exclusiva com mel silvestre e usado uma fruta exótica que vocês só vão encontrar aqui em Porto Feliz. Venham todos para o Alambique Porto Brasil.